O Brasil é o país do futebol. E por isso, para escondermos o gurizismo em todo o país, os guri criaram o seu próprio time de futebol. Montamos um time em que cada um dos guri controla seu próprio personagem no EA FC 24, o jogo de futebol mais realista que existe atualmente. Esse modo coloca você e seus amigos contra outros times de vários outros jogadores e conta com temporadas reais separadas por divisões. E os times que juntarem mais pontos sobem para a divisão seguinte. Mas o quão longe os guri conseguem chegar nesse campeonato? Bom, eu queria chamar o máximo possível dos guri pro nosso time, mas o jogo está bem caro. Então só pude chamar aqueles de nós que já tinham o jogo. E agora com vocês, a convocação oficial para a seleção dos guri. No meio campo, com a camisa 14, Souzoni. Vamos treinar então. Na ponta direita, com a camisa 10, Nuta Badesh. No ataque, o maior de todos, com a camisa 9, Otsuka. Acabou a brincadeira de jogo, eu vou te cobrar pessoalmente. Tá fudido. E na ponta esquerda, com a camisa 11, Mari. Ó, eu vou ver bem que é a camisa. Querer. E com essas contratações fantásticas, vamos agora criar o nosso time. Tá, nome do clube eu vou botar então, Os Guri FC. Criar clube. O nome que você escolheu já está em uso, filhos da puta! Botar um som de buzina aqui quando a gente fizer gol. Os caras vão tocar uma vuvuzela aqui, ó. Mano, dá pra botar um som de elefante quando a gente faz gol, velho. O boneco de vocês tem lore, mano? Então, meu personagem, ele com 19 anos subiu da base do Corinthians e depois ele foi contratado pelo Grêmio. No Corinthians ele foi campeão da Copa do Brasil, no Grêmio ele foi campeão da Libertadores e depois ele foi contratado pelo Everton na Inglaterra, onde lá aconteceu uma coisa muito curiosa. Que ele sobreviveu a um atentado terrorista dentro de um jogo. Que veio um cara com uma bomba dentro do campo. E o cara foi tentar ativar a bomba, só que a bomba ela não ativou. E aí, no caso eu, que tinha algum background de jiu-jitsu, eu dei um mata-leão nele. E eu consegui tirar a bomba de longe e evacuar o lugar com todo mundo a salvo. Depois eu ganhei um prêmio da Rainha da Inglaterra. E basicamente, hoje em dia, as pessoas rezam pra mim. Meu Jurandir Júnior, eu era pedreiro. Perdi a oportunidade de jogar no Guri Futebol Clube, que eu tinha uma amizade muito grande com um amigo meu que salvou uma galera no estádio lá em Everton, deu um mata-leão. E aí esse cara me convidou pra fazer parte e tô aqui. E você, Mari? Cara, eu sou uma mendiga que o Nu achou na rua e chamou pra jogar, que não tinha gente suficiente. Entendi, o Nu sempre fazendo aí, boas. Achei que você ia falar que era a rainha da Inglaterra pra fechar a história, mano. Não. Quem sou eu? Quem sou eu? Como é que eu sei quem sou eu? Você é o que tem estrela. Ah, eu sempre sou a estrela, né, mano? Como é que pede a bola, gordão? Você que manja. Tem... Pode ser o A ou pode ser o quadrado. Se você quer lançamento... Ei, é, só não... lançamento é triângulo. Você passa curta X. É igual o futebol, sabe? Só cuidado quando você pede a bola, tá? Porque eles passam mesmo. Meu Deus do céu. Meu time tá... Meu ponto tá me marcando, pô. Meu Deus, eu mais. Quase. Tô contigo. Toma. Gostei, Mari. A Mari é girl, velho. Ai. No meio pro seu pai, no meio pro seu pai. Entrei, gordão. Valeu. Pode passar pro seu pai, que seu pai arruma aqui. Opa. Aqui pro seu pai. Boa. Então monta. Então monta a jogada. Monta a jogada. Dali. Ai, gostei. Então toma. Quase. Meu boneco tem... Não, meu boneco tem 1,30 de altura, mano. Peraí, você tem 1,30 de altura? Olha meu bonequinho ali. Vamos lá, família. Deus, aqui o bot matou a pau, ó. Voltei e pedi atrás. Pedi atrás, vem comigo. Tô aqui com você. Vem comigo. Ninguém vem, gente. Você tinha dois bots com você ali, gordão. Tô na esquerda. Olha a armadura de jogo. Caralho, vamos, Otsuka! Ai, meu Deus, vou ter que voltar a ser frentista mesmo nessa p. Ah, mas agora quando eu tô desligado. Ah, meu cabo tá. Ela chega bem. Bora. Seu pai, eu vou organizar o jogo. Aí, pronto. Receba no. Ai, covarde. Torre, covarde. Eu tentei, mas meu boneco parece. O nome do seu boneco é Wagner, não? Não. É Jurandir, na verdade. É quase. Levantou o pedreiro. Mano, o cara levantou, velho. Ô, professor. Que isso? Toma a bola no ataque. Não. Hoje não. Relaxa, confia no goleiro. Carimba ele. Ô, Renan. Mudar o jeitão de jogar. Seu pai, boa.
Toma. Receba! Ai, que covarde, que passo de covarde! Juro, tranquilo, família, tranquilo. Ó, ouça o capitão, tá? Tática de meio de campo aqui, ó. Se liga. Vamos fazer gol, é isso aí. Toca pro seu pai. Eu já joguei no meio. Você jogou na fogueira, vai se fuder. É o gordão cemitério, velho. Mano, essa jogada do gordão cemitério foi outro gordão, pô. Gordão cemitério. Vai, Mari! Ó! Olha ali, passou como quis! Ó, por cima, por cima! Nossa, que bosta de passe. É, um dos passes já feitos. Ah, é o Gustavo, mano. Olha o tanto que esse Gustavo corre, viado. Relaxa, confia no bot. Confia no bot. Boa. Carimbou o cara aqui, ó. Quase carimbou ele. Não. Não tava, pelo jeito. Não, calma aí que a gente precisa da conversa, cara. Conversa, não, pede pausa aí, capitão. Pausa? É, recusado. Aqui. Me ajuda! Mano, o Jurandir só cai, mano. Parece que não comeu, velho. Você botou suas pontas em corrida, né? Eu não botei nada nele, eu só comecei o jogo. Tinha que bufar o boneco? Claro! Você ganha 10 pontos. Você ganha 10 pontos, eu acho, 5 pontos, agora sim. Nossa, eu não botei nada. O Jurandir tá como ele vê ao mundo, mano. Depois da obra. Recebeu. Boa, eu tô chegando no meio. Vai, Jurandir! Vai, Jurandir! Vai, Jurandir! Não tinha pra quem tocar, o gordão tava marcado. Relaxa. Boa, Mari, boa jogada. Vai. Valeu. A gente tá gostando do jogo, vamos lá. Tá, aqui no meio, pronto. Isso, boa. Toma. Vai. Faz a barreira, gordão. 25 minutos. Olha, vambora. Voltou no Tsuka. Ah, é assassina. Isso é até crime. Eu também passei a hora, gordão. Que bola. Tô contigo, vai. Boa. Tô na área. Errou! A intenção foi boa, tá bom? Tá, my bad. Vai Nilce Ellen, quer dizer Nielsen. Ih, assassina. Isso aí é crime em 8 países. Tô cansado, desculpa. Eu tomei vermelho, galera. Essa é a câmera do vermelho. Não, calma, às vezes é amarelo. Ó, amarelo. Aê. Saiu barato, hein, gordão. Minutos finais, é tempo de empate. Não. Eu ia pedir bola, o bot me passou, mano. Daí o comando foi. Ah, que merda. Que azar, foi mal. Corta, vai pra cima, vai Guys? Pro meio. Guys? É que não tem muito o que fazer com o bot agora, tá ligado? O bot tocou pro cara, pô. Guys? Tá, boa, tá Nilce Ellen. Aqui, Nilce Ellen. Foi eu. Ok. Sossa. Obrigado, Mari. Ju. Passei. E eu fui. Boa. Eu passei de novo. Toma. Ai, seu covarde, que bala. No meio, gordões! Jundi! Ai, agora. Eu vi tu falando assim, agora eu se consagro. Aqui, é, ó, o bot. Tô tendo gol, calma que eu tô tendo gol. E aí, gordão? Que isso? Não. Não, final de jogo, vamos lá. A Mari vai tocar pra nós ali no meio. Nossa, faz o lance. Boa, Mari. Tá, ah, não, cara, eu tô cansado já. Não seja fominha, desculpa, velho. É, o jogo dá umas duas. É bom que o jogo dá bronca por nós, agora. Gordão, vamos consagrar, gordão. Eu vou cortar pro meio, ó. Relaxa, aqui eu tenho um problema. De pedreiro. Eu passei pra tu, Renan. Valeu. Última chance? Ai, valeu. Valeu, família. Inclusive, vou falar um negócio pra vocês, tá, gente? Vou citar agora os aspectos positivos aí do nosso time nessa partida. Tá. Boa. Obrigado. Eu fiquei esperando, cara. E agora vamos pra próxima. O Jurandir tá pronto pra, mano, pra perder. Eles podiam ter colocado um uniforme um pouco mais diferente do nosso, né? Eu acho que você que escolhe o Botafé, não é? Você escolhe o que aparece pra nós, pô. Ah, não sabia. Nossa, gordão! Só vai. Nossa senhora, que bolão. Ó, seu comando! Vamos, porra! Aqui é o Luma de Pedreiro. Os caras passaram o gol, velho. Então toma esse bolão. Então toma esse bolão no teu pé. Me chama de Ronaldinho Gorducho, porra. É muito frustrante quando. Ah, aí tem uma safada. Ô, calma. Fala do assassino! O que é isso? É o Ronaldinho Gaúcho, porra! Ó o barulho do elefante! Pô, gostei, velho. O barulho do elefante. A Mari no meio. Boa, vai, Mari! Valeu. Vai lá, família. Essa jogada de primeira foi uma sacanagem. Na cabeça, Otsuka. Plau! Que caixa?
vou. Valeu, Ronaldinho Gordo. Quanto passa, Gordão? TikTok, Gordão. Isso, Gordão. Isso, Gordão. Isso, Gordão. Ah, mais um. Vamos! Esse elefante tá me quebrando. Receba. Eu vou passar por cima, eu vou subindo. Só tocar no meio. Tô contigo, Nu. Vai, vai, vai! Mano, que isso? Lembrou o Santos jogando aqui. Eu pedi um time e me deram uma família, cara. Seu pai no meio, seu pai é boa. O Jurandir, velho. Olha o Jurandir. Olha o Jurandir, mano. Olha o Jurandir, mano. Golaço. Arregaram! E o time dos Guri Futebol tem essa primeira vitória! Isso, mano. Podem quitar, mas tá gravado todos os gols, tá, seus lixos? Caralho, agora eu sou o Rosa, mano. Vitão, cuidado com a esposa. Brincadeira. Todo mundo focado, assim que eu gosto. Boa, boa, boa. Silêncio total. Cadê meu ponto? Cadê meu ponto? Abrindo na ponta. Ó, oh, se eu abrir mais aqui, eu saio do campo. Eu gostei que o Nu, viu que o personagem dele é o Jurandir, daí o nome do narrador ele botou no Ju. É, ele fala Ju. Ju. É, porque a gente é íntimo. Entendi, é o Ju, né? Opa! Tô contigo. Passa pra cima, passa pra cima. Vambora, vambora. Eu vou escurir! Ah, mentira. Lagou aqui, lagou aí, família. Ai, meu Deus. Meu amigo. Meu Deus, e eu botei ponto em chute, né? Imagina, não coloca. Tique. Chama, chama. Chama o gordão, chama o gordão. Chama o gordão. Nossa, amei. Boa, boa. Chama o gordão. Na meia lua. Tô entrando. Eu cruzei, tentei cruzar. Você viu que tem que cruzar. Bora, ó, bora. Ó o bote do seu pai. Eita, ah. Matou dobre. Tocou boa. Passei pra baixo. Tô na área. Que eu preciso achar o Renan. Tô aqui, relaxa. Tô aqui no meio. Olha lá, olha lá. Oi, nossa, ali, né? Perfeito. Na área. Ele cruza pra trás. Vamos lá. Tô caindo. Chute travado. Pegou, boa. Ah, coitado desse goleiro. Linda. Mano, olha o sup, véi. Pega o ADC. Uma crupa. Nossa, o ADC. Ju. Nossa, já vem com ele. Vem com ele. Devolveu. Não, mentira, não consigo correr. Ah, falou devolveu. Pressão na saída. Família, eu não pude deixar juntar que tem muita gente no mesmo lugar. Mari. Que bola, caralho! É por isso que eu gravo! Golaço, velho! Que golaço de time, vai se fuder! Que passe, que golaço! Ih, tomou uma tabela, velho! Ih, Vitão! Ih, foi egoísta, tá vendo? Nada. Vendo? Foi egoísta, mano. Tranquilo. Tá, já tem alguém no pau já. Ótimo tempo de reação. E não é qualquer coisa. Nossa, que defesaça do caralho! Grito muito pica, véi. Tirou boa. O Gordão tá aqui, cara. Isso fica na paz. Nossa, fudeu. Vantagem deles. Sem querer. Não, deu nada. Eu preferi a vantagem. Gordão, tô comendo uma rabanada aqui, não tô comendo, velho. Bom demais. Então. Ah, tem amarelo lá, ó. Tá amarelo subindo. Guys, vamos de kickoff aqui? Já toca embaixo aqui. Ó, família. Um gol separa as duas equipes. Calma, gente, porque que vocês... Não precisa sair correndo aí no início. Ó, cadencia... Não, nem perdi a bola. Era melhor de correr. Aí é foda, hein, família. Nossa, deu no suco. Meu Deus! Ai, quase uma travessinha. Isso foi enjoado, guys. Isso foi enjoado. Ó, o cara recebe, então. Plau. Nossa, o Tsuka quase recebeu a bola da sua vida. Tá na cara do gol. É, aqui a gente tomou, né? Hoje sim! Tá tranquilo, calma. Lembra que nessas horas o mental é o mais importante. Calma. Olha lá embaixo, tô muito bem. Tá nada, tá marcado. Bora. Vai com ele! Vamos! Ah, seu chorão do caralho. Deu um ralo aqui, ó. Peça somente se estiver livre. Tô bem. Peters. É nosso capitão mandando ralo pra você. Eu tô quietinho. Cara, não são os homens que podem dar rala no povo? Não. Não, isso aí. Isso é o jogo. Ele sim. Não, tá impedido. Tá impedido. Impedição. A bola. Linda bola. Cara, cadê o Nu, mano? O Nu tá fora do campo, cara. Não, velho. Tem jogo.
Eu sou bom, cara. Os caras são bons, hein, mano. Boa, Krupa. Pra nós, fica fora aqui, do campo, na esquerda. Né? Boa, caralho. Só que não. Vai, Nu. Técnico, vai, Nu. O Nu ficou tão surpresa, pô. Ele tava escondido mesmo, um absurdo isso. Pior que foi mesmo, cara. A gol, a gol! Eu entendi. Mas eu entendi. Ele tentou cavar o pênalti. Ele tentou cavar o pênalti, isso foi genial, velho. Mano, o zagueiro dos caras chama Ali. O time do cara. Aqui, eita. no meio. Não foi nada! Nossa! Ô, professor, arbitragem tendenciosa, hein? Cadê eu ali pra reclamar? Ah! Eu quase consegui! Temos que resistir, família. Boa, vai, Mari! Não tá impedido, vai se fuder, viu? Vai! Gol! É os guris! Tá tranquilo, tá favorável. Nossa. L1 no... Foi mal. Que isso? Meu Deus, que isso? Nosso zagueiro tá se marcando, porra. Vamos abrir. Levanta, goleiro, levanta. Nice, porra. Ai, quase. Relaxa, é o zagueiro deles aí, o Ali. Tá lá. Ah. Puta, não vai relaxar muito não, tá? Tá pra mãe. É, por que os gols deles que eu mostrando, hein, os seus bosta? Vai. Boa! Totsuka, aparece no meu escritório depois pra gente debater sua multa. Bora, galera. Tamo pronto? Metade da resultada? Sim, cartão vermelho. Pagou a multa já? Não, pagou não. Tô esperando o Pix. Cara, pra mim, cara. Isso, boa, cara. Receba. Ó. Vai, gordão. Ah. Ah, e o Nuto Batatesh? Que burra raivoso aí. Toma! Nossa, que bola! Relaxa, relaxa. Não faz isso! E aí foi pra jogada individual. Isso é preconceito com pessoas baixas. Olha a caneta! Calma, relaxa. Bota com a pessoa baixa. Toca! Que toca, mano. Quer guardar? Ele quer guardar? Ele quer guardar. Até essa marra, velho. Meteu uma monte de toca, moleque. Me lembrou de ele meteu ela. Bom. Tá um pouquinho longe só assim, mas fica tranquilo. Mentalidade. Boa, Yoshida. Boa, Yoshida. Eu vou dar uma promoção. Gordão, relaxa. Aqui eu preciso levar o cara pro meio, ó. Eu levando ele pro meio, ó. Eu já consigo dar lá no Souzinas. Boa. E eu dei o luz. Ai, volta lá em mim, não. Tentei enfiar, desculpa. Na área, gordão. Ó, meu boneco tem 1,30, velho. Pô, tira essa p*** desse tamanho dele, pelo amor de Deus, cara. Ele é uma criança, cara. Olha que bola! Ah, valeu, Mari. Essa se não entrasse, eu era magro, tá? Deixa eu procurar o Otsuka. Isso, entra ali. E aqui, grande? Não, escanteio curto é meu... Vai, Mari! Vocês têm que confiar no meu cruzamento, família. É meu fundamento mais que eu treino. Você treina cruzamento? Ah, mas guri, não treine cruzamento. Eu treino desde aquela época que eu fui coroado pela Rainha da Inglaterra, que ela falou que era importante. Aquela época. Porque você ficou pra bater o escanteio e o cara da bomba apareceu, né? Cara, foi muito louco, tá ligado? Porque eu fui lá na cerimônia de coroação. Ela passou as espadas ao redor assim, dos meus ombros e ela falou no meu ouvido assim, Renan, treine cruzamento. Que bola! Vamos! Adeus, é a rainha da Inglaterra. Ó o bigodinho, Ó, Jurandir, eu parei no pedreiro mesmo, eu mandei bem no pedreiro. Perdão, segura um pouquinho que eu fui. Nossa, eu sou muito bom de passe, velho. Souzinas! Cadê o passe, gordão? Souzinas foi lá dentro do gol. Cara, eu tenho hora que bate o gol, tá ligado? O espírito de estrela. Depois você aparece lá no escritório de novo e a gente conversa. Boa, calma, guys. Primeiro tempo dominado, jogo nosso 1-0. Queria bater um papo bem, rápido. Então. Vai. A gente tá pecando muito na finalização. Tá. O Renan já passou 3 vezes, ninguém tocou pra ele. É, a gente tá pecando no construção da finalização. Exato. Então, assim, peço que toquem a bola para Renan Souzinas. Pois. Ele é a peça-chave desse time aqui, beleza? Passei. Ué, se fudeu! Peguei! Eu quero ficar de olho pra ver se vem alguma surpresa por aí. Vai, Souzinas! Aí eu quis ser muito... Quase que eu carimbei o goleiro. Algo me diz que você foi passar com o botão de chute a gol. Não, eu não sou o cara que vai chutar de longe. Ah, tá, eu sou. Pronto, Suka.
Lau. Tá. O que você tava fazendo aqui, Nu? Eu achei que você ia tocar pra mim. Cara, eu vou te falar uma coisa que você grava pra sua vida. Eu sou o maior hater do escanteio curto. Sério? É, odeio essa merda. Quando o Grêmio faz, dá vontade de eu entrar no campo e matar todos eles. Boa cara, boa cara. Tem no meio, tem o Tsuka, tem Solzones. Olha os guri, olha os guri, olha os guri. Merda! Eu tava muito confiante, foi mal. Mano, alguém levanta esse cara, pelo amor de Cristo. Calma, deixa. É porque se errar o bot já era. Nossa, velho. Pega isso aqui. Pô, zaga. Vamos precisar da nossa estrela, nossa camisa 9, mano. Gordão Otsuka, velho. Boa! Boa. Otsuka! Mari! Vai, Mari, vai, Mari! É tua! É tua! É tua! É tua! Calma, relaxa. Não era pra ti, Nu. Porra, eu não imaginei que não era pra mim. Tranquilo. Passei. Segura. Foi na Mari. Até eu tentei pegar. Relaxa, relaxa. Linda, porra. Mas 81 tá acabando. Nossa, ô, Nu, você vai ter. Você tem que segurar o L1 urgente, mano. Mano, eu não sei porque meu boneco tá indo pra lá, velho. Alguém me ajuda. Bora, Mari, bora, Mari. Boa. Vai jogar na área, galera. Renan, vai se consagrar! Renan, vai se consagrar! Ai, foi. Valeu, foi quase. Opa, o pistoleiro aí também! Ah, me Baquis. Já matou. Tira o goleiro, Renan! É nosso único salvação! O Aquino do seu pai, boa! Mano, onde é que tá o Lu, cara? Onde é que tá o Lu, cara? Faltou surpresa, relaxa. Ó, cheguei! Das linhas inimigas, ó! Eles nem contavam comigo pra marcar, ó! Toquei na Mari! Nossa, eu cortei! Meu Deus, pegou individual! Vai, caralho! Vai, vai, fiz a jogada! Valeu! Porra, eu achei que o Jurandir ia se consagrar. Não acabou, galera. Não? Tem prorrogação? Tem. Claro. É playoff, né? Opa, vambora! É gol de ouro? É. Gente, cuidado que o técnico deles é o Jungkook do BTS, tá? Então bora. Toma. Bora, Meiuca. No meio, no meio. Ai, demorou. Bruno? Mentira! Foi quase, Nu, foi quase. Se fosse gol, ia ser maravilhoso. Só pra fazer todo mundo levar. Vai em cima, passei! Ai! Mano, foi boa demais. Pior que cara, se passa, era gol. Esses zagueiros, eles estão muito ligados, né, velho? É inteligência artificial, né? Vai acabar com o mundo. Eu fui, você acredita? Ah, eu achei que você ia pro meio, Renan. Entendi errado. Temos mais 20. Mora vai. Calma. E não tem pênalti, tá? Vamos lá, gordão. Vou jogar virado boitatá agora. Botou no meu pé a caixa. Estão nervosos! Sossa. Bora no meio, cara. Vai! Vamos, bora! Que não vou comemorar, não. Acabou o jogo. Então tá, vamos comemorar nós aqui, vamos, porra! Ô, família, o primeiro jogo conta, senão a gente tá invicto. Não, era teste. Então, tirando os jogos que a gente perdeu, a gente tá invicto. Vamos lá. Bora. Dá em mim? Nossa senhora, gordão. Caio Ribeiro. Cara, você tá muito impedido aí, meu mano. Nossa, mas o que é isso? Me deram uma porrada aqui. Foi falta pra caralho. Tô chegando na área. Nossa. Valeu. Escanteio curto. Otsuka, fora da pequena área, tá? Aí, ó. Bem aí. Exatamente aí. Toma. Ai. Olha o bot do seu pai. Vai lá, Chuchuca. Mano, eu juro que eu ia passar agora, velho. Eu também ia passar aquela hora, você acredita? Não foi? Eu tenho que botar mais ponto em velocidade, cara. Botar ponto em tudo. Esses bonecos é uma merda, velho. Tocou de volta. Boa, caralho. Nossa, corri muito, não. Tem que ir no acelerador. Puta merda. Tem que botar ponto no freio. Boa, caralho. Olha, de bote pra bote. Puta que pariu. Foi tu que pediu, né, mano? Presta atenção nesse toque, tá? Aqui, ó. Não, eu tava impedindo, ele não tava. Que isso? Caralho, cruzamento pior. Gordão pediu na frente. Seu pai. Presta atenção nessa jogada individual, mano. Passa bote, filha da puta! Que lateral burro, mano! Cara, você se zica muito, velho. Vamos precisar do técnico aí pra melhorar as coisas. Alguém que entenda do vestiário. Outro meio! Desceu mais um, Renan! Valeu. Cadê o curto?
Lembra, hein? Fora da pequena área. Fora da pequena área. Sempre, sempre. Cobrou na área. Ai, me bateu, velho. Covarde. Olha, eu ganhei na cabeçada. Caralho, isso é inacreditável, cara. Isso é inacreditável. O Jurandir daqui é caixa, tá, mano? Jurandir? Valeu, valeu. Mesmo de sempre, mesmo de sempre. Eu curto. Escanteio curto do cara. Vai, Jurandir, vai, Jurandir, vai, Jurandir. Ó, atrás, atrás, atrás. Boa. Vira! Socorro, me dá bola! Não, mas eu chutei certo. Escanteio curto, escanteio curto. Escanteio curto. Ô, Tsuga tá away, bora, bora. Bora, bora. Eu vou jogar na área, eu vou jogar na área, galera. Eu vou jogar na área. Mano, as bolas entrando no meio, as bolas entrando no meio. Ai, boa. Ei, tira a bola da bola. É, é o nome do jogador. Nossa. Ai, que passou. Bem na raça, velho. Eu quase tomei um carrinho do Otsuka. É, meu meta é contundir alguém. Ótimo. Pode ser todo time. Aqui, Sahin. Sahin, Sahin. Boa. Toma. Bora, Godão, bora, Godão. Bola por cima, boa visão. Podia ser no chão. Meu boneco, meu boneco tem um tempo de bola já é uma putaria. Aqui, deu em mim. Aqui é Jurandir jogada individual. Não dá pra fazer jogada individual, né, mano? A zica tá chegando cada vez mais cedo, tá ligado? Daqui a pouquinho, quando você fala Jurandir, você vai perder a bola, já. Seu pai? Que passe, que passe. Que bola? A sua mãe? Toma. Ah, não pula, cara. A gol, a gol. Boa, boa, boa. Tsuka, boa. Deu bem, deu bem, deu bem. Deu bem, deu bem, deu bem, deu bem. Eu quero acabar com o jogo dos caras. Deu bem, deu bem. Eu tô na maldade, hoje. É forte, porra. Linda, linda. É tua? Vai. Dá no Jurandir que ele resolve, mano. Agora que é isso? Jurandir, Jurandir, Jurandir. Ali o Jurandir acerta. O meu filho é do meu. Vai, fala dele, fala dele. Renan, Renan, fala dele. Renan. Fala do Jurandir. Volta o Renan. Nossa, Renan, Renan. Ai. Vai bem. Ah, tomou outro amarelo. Tomou amarelo, tomou amarelo. Eu tô amarelo, cara. Ô, Tsuka, já sabe, ô, Tsuka, já sabe. Eu tô lá, pai, já tô lá. Dá uma chance pra você. É tua. Nossa, mas isso foi eu? Foi eu, pô. Foi você. Eu? Ó, pega a bola quando o bolzinho pode pegar pente com bola, guys, tá ligado? Pra ele chutar. Isso. Boa, guys, sei lá. Vamos buscar. Perdão, fique a bola aqui que eu vou resolver a situação pra nós, vai. Ai, que bolão. Que bolão. Aí eu domino. Que bola, Otsuka, Otsuka, vamos. Toma, toma, papai. Toma, toma, papai. Não, calma, é nossa. É nossa. Escanteio curto? Já achou escanteio curto? Tá, vai lá, vai. Tocou. É tua. Cara. Ó. Que bolão, Renan. Me dá só um segundo aí que estão querendo fazer entrevista coletiva aqui. Vai lá. Obrigado. É. Cara, foi escanteio curto. Definiu o jogo, mano. Eu acho que bom, acho que não tem mais o que dizer, né? Vai ser escanteio curto daqui pra frente. Eu sou o maior hater do escanteio curto. Raulzito. Botei você na fogueira. Mano, o nome do nosso zagueiro é Vacilei, velho. Já não vai. O Tsuka tá descendo no meio, né? Calma, eu sou o jogador flex, tá? Sou jogador flex. Ó, oh, joga no flex? Joga no peito do flex? Carrinho, derrubei. Ele é flex. Não vai me dar vermelho, que ele não é um. Ó o flex, ó o flex. Toma. Jurandir é mudinho. Não vai dar pra fazer escanteio curto se você tiver mutado, hein? Eu tava mutado! Escanteio curto? Cadê você? Eu tenho que buscar o jogo, né, cara? Olha, fico minimizou, escanteio curto. Sai, mano! Mano, seria muito engraçado se ele tiver vocês dois encurtar e ele cruza pra mim, velho. Passar mal, velho. Toma essa caixa. Ô, oh, mas como que faz pra pular o gol assim, cara? Desculpa, mano. Manda tomar no pé! Carrinho, bote! Mano, isso aí foi sacanagem. Podia ter espalmado pro outro lado, né? Jurandir! Não, relaxa, desviou. Egoísta, beleza, mas esse é puta aí, vai. Aí tá fundo. Pega a bola. Vai lá, Renan, é você. Seu pai. Tocou. Você pode tocar um pouquinho mais rápido, tá? Ó, deixa a gente ver nosso gol, seus filhos da puta! Mano, por que o nosso gol pulo dos caras não, cara? Será que não é você que tá pulando? Não, eu não sou eu. Eu tô com isso, mano. A pessoa que faz o gol não aperta alguma coisa, de repente? Atenção, cruzamento. Ah, foi o bot que fez. Pode ser que é isso? Não, acho que não. Ah!
Esse cara é bom, velho. Os caras são cagados. Devolve, nossa, ó. Nossa, devolveu. Linda. Devolveu. Passe. Ah, Kanye West. Nosso boneco é muito ruim pra jogar ele, eu acho, guys. Se for tipo cruzar e bater, beleza, mas. Meu é bom. Meu linda é bom. Vaselina! Nossa, o nick do boneco é vaselina, tá. Não. Não. Galera. Ele lembrou o DS no auge. Vocês estão me criticando no nível que tá entrando na mente. Pô, ele falou que você é o DS no auge, mano. Nossa, o boneco dos caras é muito bom, os caras têm voleio, tem muito corte, pô. Mas eles não têm molejo. Faz carinha de quem tá gostando demais. Ah! Acabou! Pra dar o último lance. Primeiro tempo foi tão ruim que parece que foi se arrastando, né? Nossa, eu não consigo correr. Vai, Otsuka, vai, Otsuka. Ó, o superchute! Eu não tô entendendo, mano. Qual que é o critério do jogo de corpo, mano? Ai, galera, de novo, mano. Isso é muito babaca, mano. 5 minutos. Não é possível, cara. Cara, isso aí, mano. Seu pai? Nossa, eu fui pra caralho, Renan. Toma. Só recebe. Nossa, só recebe. Senhora. Te consagra. Agora eu tô entrando se consagra. Na área, entrando na área, tô entrando no meio? Na área. Foda-se, jogar no individual. Puta que pariu, demite esse cara. Chutão, pô! Aí, valeu! Vamos. Mais uma expulsão do Atsu. Craque do jogo, Souzones. Tamo junto. Forte abraço. Vai tomar, ele. Toma. Boa. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado, comentarista Caio Ribeiro. E hoje que intimidade é essa, papai? Ai, eu quase recebi um bote. Obrigado pelo sub. Nossa, só que esse cara pode ter tudo 99, mas uma coisa ele não tem no cabeça. Ah, ele realmente não tem cabeça. Que porra? Que isso? Por que bugou? O Otsuka pedindo bola pro goleiro. Não pedi, seu filho da puta. Pediu pra caralho, né? Não pediu. Não pediu. Ai. É na primeira. Aí ele faz a ponte. E ele fez a ponte toda errada. Ah, merda. Tentei o mais errado, foi mal. Dá em mim, Jurandir. Não, vai pro gol. Ah, não. Pede a bola e depois vai pro gol. O Jurandir, ele não raciocina isso. Vai ser melhor. Calma, relaxa que nossa zaga tá como, filho. Ô, Otsuka, você tá no meio? Não, eu tô segurando ali um. E aí ele tá indo pro meio. Falta. Ô, filha da p. É porque por algum motivo o personagem tá vindo pro ataque. Aqui, Creepers. Toma. Então recebe. Olha lá. Nossa, agora que eu vi eu, mano. Bota fé? Não é possível. Jurandir pra Mari. Vem pro curto. Joga na. Eu tô no segundo pau, tá? Direto, vai. Força pro segundo pau. Toma. Isso! Covarde. Joga na área, galera. Tá pra trás aqui. Que eu finalizo. Aqui pro seu pai. Toma. Ah, não deu. Merda! Caralho, Marigol. Achei que ia dar bom ali, ó. Achei que ia dar bom também. Bravo. Toma. Falei, não tem cabeça. Boa. Bora. Curtei. Ei! Cheguei! Foi mal, Nu! Nu gritando, o microfone dele estourando. Grita mais alto na próxima. Cara, quando eu tô no futebol de verdade, eu tô passando, eu só vou assim, ó, Renan. Vai, Mari! Vamos! Que bola, porra! Cara, linda. Tô contigo. Tito Cherry é melhor que eu. É balaqueira. Só pra... Ó. Viu? Pateta. Achei que a bola ia entrar, Villani. Foi uma boa defesa. Ó! Segurou o placar e impediu que ficassem dois gols. Gordão. Essa primeira vitória. Gordão! Que pariu, gordaço. Ah, eu tentei. De primeira meu boneco não tá. Calma, relaxa. Seu pai pegou de volta. Vai? Eu cheguei no árbitro! Foi mal! Nossa! Mano! Marolim! Vai, Tsuka! Nossa, eu fiz a boa! Souzones! Por algum motivo, meu personagem não quis dominar. Olha, o cara saiu bem, velho! Quase que eu dou um carrinho nele que acabou. Cara. Acabou. O cara é bom. O Tsuka vai ser expulso de novo. Ele vai. É amigo que você é. Cara, o Otsuka ele não gosta de mim, tá ligado? É, isso é um fato. Ele passa pro bot de trás todos os jogos. Não, eu trabalho com a zaga, né? Sou um cara humilde.
por a ponta. Aqui, se voltar no meio, tu encaixa. Agora entendi porque eu te subi um passo pra mim. Pediu, ele pediu. Ele pediu. Mas eu não pedi aí não, eu pedi pra lá, pro outro lado. Olha o nu dos caras jogando fora do campo. Olha o nu dos caras, como é que ele joga. O nu dos caras, mano, eu joguei fora de campo uma vez, olha aqui, ó. Nossa. Eu toquei, vocês viram que foi falha do boneco, porque eu toquei, mano. Toma. Foi, não. Fui! Olha esse corte, ele nunca vai esperar. Tá buscado. Você cortou até si mesmo, né, nu? É, nem eu sabia que eu ia fazer. Como é que ele sabia, Renan? Fala aí. Ah, não, mano. Olha! Nossa, a goleira tá absurda. Fui! Eu não fui ainda. Calma que eu não fui ainda. Tô indo ainda. Nossa, gordaça. Vai, gordaça. Vai, gordo. Ah, embaixo. Juninho. Escadinha, gordão. Vai! Nossa, valeu. Nossa, eu vi a bola no ângulo. Olha o soldado correndo. Ô zaga! Que puta de zaga é essa, velho? Às vezes jogar na pressa não é a melhor opção, família. Vai conduzindo pro ataque. Ai, seu covarde, pega seu covarde, essa bola. Toma. Bola viaja, é pra. Ei, mais um pra baixo, dá eu. Tô contigo. Cara, e daqui, o que vocês acham? Cara, nossa, que merda de gol. Foi pertinho. Eu achei que era só uma merda do chute. Foi bom, velho. Eu tô tentando escalar de longe, porque ele não tá conseguindo chegar lá na base do toque. Guys, esse mala vai meter gol. Gino! Não, relaxa. Ô, zagueiro, vamos combinar que tá. O que tá acontecendo aqui, zaga? Tá, peraí. Mari, golaço! Não, aí não, que espera vir. Aqui, ó. Mari, boa. Ai. Vai, pega. Que porra é essa? Vai, pega essas zones, vai. Canteu curto. Vai. Força. Chegou a hora do curto. Não. Calma. Aqui. Finalzinho do jogo. Chega bem. Corta o Ai, eu tô aqui no bote sem querer, Renan. Desculpa. Vamos lá. Vai doer. Não, calma. Nossa, eu tô sem stamina pra correr, velho. Nossa, vamos! Ó, oh, gordaça. Ah. Não ganha uma, ligou? Não ganha uma, porra! Mas tem overtime. Overtime é a mesma coisa que vai fazer antes. Vai, bot! Sua? Fui gordão! Não é meter caixa. Tá impedido, tá impedido. Esse juiz tá comprado, suborna ele aí, alguém. Tá, família, vamos lá. Vamos fazer valer. Vamos buscar esse gol. Os guri! É os. Não, tá fodido. Dele. E agora estamos sem zaga, foi todo mundo nisso. Mata ele se for preciso, bot. Boa. Muda a posse de bola. Ui, gordão! Isso. Tic-tac, aqui, pai. Tem atrás. Boa. Ei, passa ele em cima ainda! Só não, você. Calma. Não, porque eu tô de costas pra você, mano. É, não dá pra ver. Ele não consegue dar um 360. Não. Pega ele, bot! Olha o bot, saiu da bola! Ah, não, aí é sacanagem. Não, mas aí total demérito do bot. Aí é sacanagem, hein, bot? Aí é sacanagem pra caralho. O time do cara já era roubado, mas nós já estamos bem, velho. É verdade. Vamos ver o resumo aí do nosso primeiro dia aí, família. Pra gente não sair aqui dessa forma tão triste, né? Eu tenho uma contestação pra fazer. Só eu e o Otsuka saímos no pódio. Legal. Ó, histórico, 5 vitórias, 2 derrotas apenas. Eu queria dizer que foi um primeiro dia, está maravilhoso. E eu quero muito que vocês melhorem, tá? Pariu, tomou um feedback ainda. Ah, é feedback? Não, brincadeira. Foi muito bom, família. Muito bom. Esse foi apenas o início do time dos guri. No próximo vídeo, você verá que as coisas mudaram bastante. Nós chamamos mais gente dos guri pra jogar com a gente e fizemos todo um rebranding da marca. Então, se vocês querem ver o próximo vídeo do time dos guri, deixem nos comentários, porque tem muita coisa nova vindo por aí. Um abraço.